Igual o pai, ó, acorda aberto, com a boca aberta. Esse pai mais besta, filho. Daqui a pouco a mãe tem que tirar leite. Ah, não, o nariz dela é igual ao meu, pequenininho. Ah, tô risada, amor. Olha como é. Tô sonhando, eu acho. Ele tá acordando que eu tô mexendo com ela. Sei lá, ela quer tentar abrir o olho. Ela quer ver a Fiona, né? Tá dando risada? Se Maria, que agoniação. Não é pra tirar o negócio da boca, não. É um oxigênio. Um inalador, né, também. Não, é oxigênio pra ela, se ela sentir falta, ela já pegar no ar. Eita. Acabou a respiraçãozinha dela, né?